É invento. Ei, você misturou muito! Assim é que é bonito. Pois. É bonito, mas aqui a parede É, Valente! Cadê a vizinha? Está apagado. Hã? Está apagado. Está o quê? Está apagado. Apagar. Apagar o quê? Conta. E eu estou moça? Hã? E eu? A chapa não é boa ideia aqui, não. O resto a gente vai pegar ali. E amanhã? Tchau, também. Amanhã eu não venho não, mulher. Eita, que linda fumaça. Só vou verificar a fumaça. Não tens que tirar outra roupa. Está a espera que a gente venha bem depois. Vai saltar nada. Não faz nada. Vai, Carlinho, pula, Carlinho. Vai. Vem, Carlinho, vai, Miguel. Por favor. Acho isso pra mim, pra sair aqui no vídeo. Pula agora! Carlinho. Força! Agora, ali pro meio da fogueira! Força! Vai! Nossa. Se é que é, Valente! Boa! Cuidado, devagarinho! Vai lá, Miguel. Não vai nada. O que quer que a vizinha veja? Tu não vai. As maricas já vi que não vão lá. Assim é que é bom gastar velho. Já meti! Ela! Oi, oi, vai pular no meio. Isso aqui é dos 50 quilos, velho, os caras pular. Foi nem vento não, viu? Para, amiga. Tarde pra cá, cidade! Às vezes não faz mal nenhum. Só que essas coisas não ajudam. Tá sem calça. Muito rápido, não dá para queimar. No meio da fogueira.
que nós montamos, nunca mais tudo vai. Também isso vai rápido. Agora quem é? Quem é maluco? Já tá aqui, eu sou feito, Zé! Você tá feito! Agora! Tá espetacular, olha lá, Miguel. Ah, já começaram, agora acaba, hein? Ó, eu sou feito! Zé! Fônix, olha isso. É bonito é passar ali por cima agora. Dá mesmo, Miguel. Tem aqui no meu bolso. Vai ficar vendo a boca. Solta no casaco. Não, tem Zé de vidro do outro lado. E aí? Obrigado, Miguel. Não, cuidado. Bora. Olha que vai empurrar. Olha que vai explodir. Cuidado. Sai daí, Virgínia, que aquilo vai explodir. Pronto, bateu dois no meio, fica os dois. Se vem um de lado no carro, a pomba fica no meio agarrada. Olha aquilo que deu um balão. Allah! Allah! Allah Ich bin übergefragt, vielleicht ist das in anderen Künstler auch vor mir meine Luft haben. Boah, ich hätte ein Gebot, wenn ich 2 Stunden Alter, was Foi lá que pulou. Como é que incha? É o calor. Não está a perceber? É o calor. Então, isso não é uma bomba. Você não está a perceber que é? É por isso que eu estava a dizer assim. Não. O Miguel pular, eu mato ele. Vai pra lá que essa bomba é um... Vai pra lá. Não vai, Miguel. Não deixa, Virgínia. Fogueira do São João. Mas o que estão a arder? Santo Antônio, São João e São Pedro. E está a arder é pava. Palha de pava. Palha de pava.
Tá depilado já, amigo. Já depilou tudo. O único que pula mesmo quando tá indo em grandes chamas é aquele ali. Ele pula, ele se jogou no meio. Ele vai sair no YouTube. Claro. Depois de 10 vai sair no YouTube. Colocar assim, depilação a Montezuma. Vai ser por assim por. Vai lá, Virgínia. Vai lá, Virgínia. Dá um adeus. Sem ir para o YouTube. Sim. Agora que eu vou falar. Não vai. Agora essa lata inchar, essa aí foi a da noite. Eu nunca vi, não tô entendendo nada. Tá ficando pior, vai ficando mais larga não. Fica melhor para o pessoal assim direto. É, fica lindo. Pula e escorrega na brasa. A dor do parto é grande, né? Isso é bem mais simples, eu vou pagar e eu tô aqui, viu? Foi muito menos que aqui que tu pagaste em Lisboa. Pagar. 38 euros. Já tô aí, eu me chamar. Todo mundo chamar. Mas eu tô aqui. Muito menos que tu pagaste em Lisboa e ainda comeste mais. Eu tô aqui. Em Lisboa pagas tu. Em Lisboa pagas tu. Vídeos que a gente viu, cada vez. 3 deles morreram, mais o filho de mel. Tá na boca. É de graça. Vamos repetir a dose. Bora!